Oiê, você é nova? E por que você não fala? Desculpe, mas eu não entendi. Agora corre para a aula! Pode entrar. Desculpe pelo atraso, eu trouxe uma aluna nova. Pode entrar. Meu nome é Akimi Totomo, mas pode me chamar de Totomo. E aí, vocês duas, pra sentar. Eu estou me sentindo pesada. Continuando.